Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao canal Império do Tarô comigo, Cíntia Bernardes, e vamos agora falar com o signo de Capricórnio, Sol, Lua ou Ascendente em Capricórnio, com as previsões aí específicas para o amor para o mês de novembro de 2020. Me conecto para trazer a mensagem para o signo de Capri, Sol, Lua ou Ascendente. Qual a mensagem da espiritualidade para o amor, para o coração dos meus capricornianos? Capricornianos, gratidão. Gratidão. Vamos ver a energia aí de vocês. Ah, nem, não creio. Adoro, Capri. Olha só a energia de Vênus, hein? Meu Deus. A Vênus só saiu aí para vocês até agora, viu, Capri? Então, energia de Vênus pode falar de pessoas do signo de Touro ou pessoas também do signo de Libra, né? Então, Vênus traz uma energia de muita prosperidade no amor, de muito prazer, de muito amor, né? Favorecendo bastante aí as relações, né? Os afetos, a sensualidade, a beleza também. Então, acredito que Capri vai estar bem lacrado. Já está, né? Já estamos em novembro. Capri estará lacradora aí no mês de novembro. Mensagem do tarô da magia sexual para Capri. Qual a mensagem do tarô da magia sexual para Capricórnio, Sol, Lua ou Ascendente? Qual a mensagem para Capricórnio, Sol, Lua ou Ascendente em Capri? Capri. Temperança, gostei, olha só. A temperança pode falar de pessoas do signo de Sagitário, Capri. Então eu acredito que novembro vai trazer para vocês aí relações tranquilas, estáveis, né? Pessoas calmas também, pessoas equilibradas, isso é muito legal. Eu vejo muita limpeza, muita purificação também no amor e muita proteção aí da espiritualidade para a vida de vocês agora no mês de novembro. Vamos ver a mensagem desse tarô específico aqui. Lá tem planza. Uma relação amistosa, um filtro de amor acende um desejo adormecido e devolve a harmonia da relação. Olha que lindo. Então, é exatamente a energia de Vênus, né? Devolvendo aí para vocês o fogo, acendendo o coração, acendendo as relações, né? Aproveita porque estará muito bom, viu? Vamos ver a mensagem dos anjos. Opa! Com a mensagem dos anjos do amor e do romance para o signo de Capricórnio para novembro de 2020. Com a mensagem dos anjos do amor e do romance para Capricórnio, novembro de 2020. Então, o tema e a energia do mês de vocês, temos aqui a carta Children. Para mim, essa carta ela fala muito aí de sentimentos puros, né? De coisas que estão começando, que precisam ser cuidadas, ou até mesmo assim, cuide do seu relacionamento, cuide do seu emocional, cuide do pilar do amor aí na sua vida, tá? Para você que tem filhos, né? Muito cuidado para os filhos não influenciarem, né, de certa forma aí na sua vida amorosa ou mesmo no seu relacionamento, tá? Dê atenção, né, ao seu parceiro, à sua parceira. Acredito que quem está solteiro, muitas possibilidades de coisas novas vindo. Pode ser também pessoas do signo de Gêmeos, tá? Pode ser pessoas mais jovens que vocês ou pessoas que têm aí essa questão de alegria, felicidade, uma pessoa bem brincalhona, tá?
seus sentimentos e atitudes do passado. Então, aqui fala da química, né? Você vibrou aí numa frequência alta, então seu poder de atração está alto, né, desde o mês passado, e acredito que essa energia ela vai se manifestar na vida de vocês esse mês. Olha, suas ações do passado, atração, então muita química e muito poder de atração, hein? E isso vai assim bombar, né, para vocês no mês de novembro. E chega aí com essa energia da deusa Vênus, trazendo todo esse ápice, né? Conselho do universo para o presente. Faça um esforço. Capri, aqui fala que o amor está seguindo os seus passos, né? Então se esforce. Continue vibrando aí essa frequência, né, de atração, de química. Vocês estão com a energia de atrair para vocês o amor, as pessoas certas, digamos assim. Se esforce nesse sentido. Os seus sentimentos e ideias atuais. Então, vocês entenderam que quando vocês se valorizam, quando vocês se amam, quando vocês se cuidam, quando vocês se empoderam, o amor ele fica melhor e o amor ele acontece de uma forma muito melhor, tá? Aonde tudo isso está te levando? Então, o universo fala para você, dê a essa relação uma chance. Você que está em um relacionamento, né? Trabalhe essa parceria, cuide, invista, dê uma chance. Não vejo términos, não vejo problemas, muito pelo contrário, eu vejo as coisas se harmonizando muito bem. Para você que está buscando um relacionamento, pode ser que apareça alguém, pode ser alguém do passado, ou pode ser que apareça alguém que você olha às vezes, né, e fala, não, isso não é para mim. Mas os anjos falam, dê uma chance, tá? Porque pode ser uma coisa legal. Então, se permita, trabalhe aí essa parceria. Conselho do universo para o futuro. Confie. A situação, o momento, as energias estão te chamando para ter fé. Então, confie, solte, faça a sua parte e deixe o universo trazer e manifestar para você, tá? Mensagem oráculo para Capricórnio, mensagem do oráculo do amor para Capricórnio. Então aqui fala o seguinte, é como se fosse assim cortes, né? Mas você abandonando situações nocivas, situações negativas, tá? É o momento também de curar o coração, remendar aí o coraçãozinho, curar o coração, principalmente de coisas tóxicas. Então, eu vejo muitos de vocês aí em novembro realmente cortando da vida de vocês, não permitindo, não se auto-sabotando e nem permitindo sabotagens, né? É um tempo de progresso, aproveite o tempo, vem para vocês aí uma nova fase também, um novo tempo, né? Muitas revelações, muita luz, muita claridade, é um mês de força, onde você será honrado, um mês de extrema proteção e um mês de poder em relação ao amor. Porque vem progresso, né? Vem mudanças, para muitas pessoas vem passeios, vem viagens, tá? Uma nova chance, uma nova oportunidade também vindo para vocês. Saiam de competições, né? Fujam de rivalidades e de competições. Essa carta, ela traz aqui também uma energia bem sedutora, tá? E a Fênix, né? Fala de um renascimento, tá? De uma nova fase mesmo. Uma grande transformação, crescimento e um grande renascimento aí para Capricórnio no amor. Me veio aqui agora Escorpião, acredito que muitos de vocês estão envolvidos com alguém de Escorpião, né? Ou pode ser aí também uma pessoa de Escorpião chegando para vocês, tá bom, Capri? Então é isso, a minha mensagem. Por favor, verifique se você está inscrito no canal. Se não estiver, se inscreva, ative o sininho de notificações, deixe para mim o seu like. O seu like é importante porque quando você deixa o like, comenta os meus vídeos, o próprio YouTube divulga o meu canal para outras pessoas. E você pode me ajudar dessa forma, tá bom?
Gratidão sempre e até a próxima. Tchau, tchau.